Gaoli, Sereia do Rocha, na página 40, o Clube de Swing. Então vamos lá. Era sábado, depois do almoço, o celular tocou. Trim! Um amigo querido ligando. Oi, há quanto tempo? Tudo bom? Claro, vamos sim. Que horas? Onde? Na hora combinada, lá estava ela. Saia de couro preta, blusa também preta, sapato alto. Não tinha muita certeza onde iriam. Na verdade, ele não disse. Só a convidou para saírem, beber alguma coisa, barzinho. Ela pensou. Achou estranho, ele era casado, mas nunca se sabe. O papo começou truncado, esquisito. Ele tinha duas propostas a fazer. Uma decente e outra indecente. Palavras dele. Ela quis ouvir a decente primeiro. Saíram dali, iriam a um motel e resolveriam aquela questão que ele sabia existir. Tesão mesmo, vamos falar francamente. A indecente era ir a um lugar que ele tinha muita curiosidade de conhecer. Mas sua mulher certamente pediria separação se ele a convidasse. Ela é uma moça conservadora. A esta altura da conversa, quem estava curiosíssima era ela. Que lugar seria esse, afinal? Ele revelou seu desejo. Conhecer um clube de swing. Ela ficou calada por alguns instantes, surpresa. Ele a pegara desprevenida. Era o tipo de lugar que não tinha a menor vontade de conhecer. Mas depois que ele falou que ela seria a única pessoa que entenderia e concordaria em ir, ela cedeu. Vamos lá ver com os nossos próprios olhos o que acontece no clube desse tipo. Será que vamos trocar? E lá se foram eles, morrendo de rir com a coragem e a ousadia. Chegaram cedo, a casa ainda não estava aberta. Ficaram andando na calçada, o porteiro percebeu que havia algo estranho e convidou-os para conhecer a casa. Entraram. O lugar era bem interessante, com vários andares. No térreo havia armários com roupões e sandálias, se os casais quisessem deixar ali sua roupa. No segundo andar, cubículos para quem quisesse transar e, dependendo da fantasia, poderiam fechar a porta ou deixá-la entreaberta como um convite para alguém mais entrar, ou aberta ao todo para quem quisesse olhar o que estava acontecendo lá dentro. Havia também outro quarto bem maior, com uma cama enorme no meio da penumbra, para casais que quisessem se conhecer. No terceiro andar, um salão com DJ, bar e mesinhas, uma boate comum. Ficaram ali bebendo um drink, esperando o que iria acontecer. Os casais começaram a chegar, homens mais velhos acompanhados de moças, algumas usando fantasias de enfermeiras, gatinhas, coelhinhas, entre outras. E eles fingindo que eram casados, conversando com outro casal que explicou como funcionava o clube. Sim, é um clube. Tem sócios pagantes que frequentam há anos e, segundo a mulher, são amigos fora, vão à casa de um do outro e os filhos nem desconfiam de onde se conhecem. Começam os stripteases, mulheres sobem nas palquinhos com postes de polidance, os homens olham, as mulheres também olham, o clima de excitação aumenta. Sentem-se meio esquisitos por não conhecerem ninguém, resolvem descer para ver os quartos. Em um deles, uma loura grita muito alto e um homem a estapeia enquanto transam de costa para porta escancarada. Os casais sobem e descem sem parar. Chega cada vez mais gente. Há poucos casais jovens. A maioria são senhores mais velhos com mocinhos. A sereia tinha mais idade do que elas. Eles não trocaram. Houve até uma tentativa de um homem, mas a sereia não se interessou. Foram embora rindo, prometendo guardar segredos da aventura. Na verdade, ela considerou isso uma travessura. O casamento do amigo continuou sólido e a amizade deles também. A Leila, eu conheci a Leila assim,
frequentando muito as rodas de poesia, né, por aí, eu sempre encontrava ela uma pessoa assim muito simpática, com um sorriso lindo na cara, né, discreta, e ao mesmo tempo ela tinha uma cara de sacana, da cara de sapeca, de travessura, né? E eu gostava muito de conversar com ela, ela tinha um ótimo humor e contava sempre histórias muito, muito engraçadas. Eu adorava encontrá-la assim por acaso, pelas ruas, pelos bares. Apesar de ela não ser muito de bebida, não, mas ela tinha, né, uma verve, uma energia muito boa para com ela. E eu gostava muito das histórias que ela contava.